Bom dia, pessoal. Tô começando mais um vídeo. Hoje é segunda-feira, faltam 5 dias para o aniversário. E dá para ficar doida. Deixa eu dar aqui uma amostra de como está minha casa. Ó, minha pia está assim. Ontem foi domingo, eu também estava muito ocupada. À noite eu não lavei a louça. Minha casa tá uma bagunça. Ó, aqui são as coisas que eu estou pintando, né? Que eu vou postar o vídeo separado que eu fiz pintando. Ai, meu quarto tá assim, desmontada. Dá bom dia pras meninas, Duda? Ih, a Duda acorda de mau humor. Essa sobrinha da tia aí. A Vivi não foi pra escola. Oi, Vi, dá bom dia pras meninas. Gente, a Vivi tá doente. Eita, não tá focando. Deixa eu só dar uma limpadinha. Olha o quarto. A situação que tá esse quarto, a gente vai arrumar também. A Vivi faltou na escola, pois. Deixa eu virar. Ai, na sexta eu levei a Eve no médico e a médica disse que a tosse dela era só alérgica. Quando foi ontem, no domingo, ela teve febre, dei remédio. Aí ela não dormiu muito bem, então hoje ela não foi pra escola. Eu vou atrás de comprar o remédio pra ela. E é isso. Vou dar remédio pra ela, porque ela precisa estar boa, né? Pra sábado. E vou cuidar aqui agora, eu preciso ir ali no mercado comprar arroz que tá acabando. E preciso terminar de pintar as peças e fazer as plaquinhas. Que eu vou ver se ainda hoje eu embalo todas as lembrancinhas das amigas da Vi e das crianças também. Que eu deixar já isso pronto porque tem muita coisa para mim fazer. Tô muito cansada. Confesso para vocês que eu estou muito cansada. Deixa eu colocar água aqui para esquentar pra me fazer um leite. Eu tô muito cansada. Eu tô com dor nas costas. Acho que devido à correria, né? Dor nas costas. Ontem eu tava com muita dor na costela. Não sei se a Luna tá me empurrando. A Vitória me empurrava, sabe? Em cima assim. E doía minhas costelas. E eu acho que a Luna ontem tava de um lado assim, empurrando minhas costelas. Tá bem dolorida. Ontem eu fui pra igreja. Deixei a Vi aqui em casa com meu marido. Ela tava com febre, eu deixei ela em casa. E eu fui na igreja resolver uns assuntos. Fiquei só um pouco, só até a metade do culto e vim embora. Porque minha rinite atacou e eu tava espirrando muito, quase fiz xixi nas calças. Falei pra Bruna, vamos embora, pelo amor de Deus. E aí eu vim embora, nem terminei de assistir o culto. E é tanta coisa pra fazer essa semana que eu tô bem na correria mesmo. Então, meninas, eu vou tomar um cafezinho rápido. Depois eu volto com vocês mostrando mais a organização da minha casa aí e as coisas que a gente vai estar fazendo hoje. Como eu falei, não vou deixar de informar vocês de nada. Ai, e é isso. Tô com sono, tô cansada. Né, vou pôr a Duda pra ir pra escola e eu e a Vi vamos cuidar, né, Vi? Vou ir atrás do remédio pra ela também. Ela tá com a meia de um pé de um, pé de outro. E ela tá bastante gripada. É o tempo, quando o tempo muda assim, a gente muda também. A Vitória demora bastante até pra ficar doente. E eu fico com a rinite muito atacada mesmo. Mas dessa vez ela acabou ficando doente. Então, bora aqui, ó, esquentar minha água pra tomar um leite. Acabei de chegar do mercado, eu comprei um arroz, porque acabou, estamos sem. Peguei Camil mesmo, não liguem pelas gritarias. Peguei dois pão para comer mais tarde. Sorvete para Vitória. Pedacinho de repolho para mim fazer salada. Goiaba para suco. Maracujá para suco. Duas peras para mim para Vi. E peguei esse brownie da Dona Benta, nunca fiz, eu só faço da Freshma. Mas eu peguei para Vi fazer para a gente comer mais tarde. Vou enfrentar agora isso aqui, meninas, que eu falei pra Vitória que eu queria lavar, porque tem muita louça e molha muito aqui, então. E vou fazer um almoço rapidinho e vou pra cá. Mais tarde nós vamos lá no centro comprar a sapatilha dela pro aniversário e vou ver se eu já comprou hoje as coisas pro hot dog. Então é isso. Thank you.
Então, meninas, meu almoço está quase pronto, ó. Aqui eu tenho omelete com queijo, é metade para mim, metade para Vi. Saladinha de repolho e tomate, que eu vou temperar. E o feijão. E aí a Vi daqui a pouco vai fazer o bolo, né, Vi? Então é isso. Na hora que a gente vai almoçando, eu mostro, eu vou fazer um suco de maracujá. Agora eu vou almoçar, meu pratinho ficou assim, omelete, arroz, feijão, batata doce, salada de repolho com tomate, um suquinho de maracujá. E vou pegar um limão pra pôr na minha comida, aquele limão rosa, que eu gosto. E bora almoçar, bom apetite! Fala para as meninas o que você comeu na escola hoje. Arroz, feijão, batata, tomate, franguinho. Que delícia. Fiquei até com fome agora. A Luna tava me chutando. Também bolacha. Bolacha também? Meninas, tô deitada aqui, ó. A Vi tá ali, ó. O brownie que a Vi fez ficou... Como que ficou, Vi? Ficou muito gostoso. Você gostou do bolo de chocolate que a Vi fez? Não é bolo, é brownie, né? Eu tô deitada aqui, a Vi disse que minha barriga tá muito grande. Ela tava se assustando agora. Ela, nossa, mãe, como sua barriga tá grandona. Tá de pé, tá grande. E a Luna tava me chutando. Agora parou. É isso, estamos aqui deitada. Depois eu vou mostrar o bolo pra vocês, que já tá quase na metade. Ai, é meu confio. Deixa eu mostrar, porque senão depois eu como mais. Meninas, tô aqui na minha mãe, ó. Tomando café de novo, né? A Duda comendo pão. Como que é, mãe? Só come na minha casa. É, eu venho aqui só pra comer, né? E você também vem pra comer? Ai, rebelde, sem causa. Então eu vou tomar café. Não, ela que me liga. Vem me ver que eu tô com saudade. Que mentira. Aí eu venho tomar café. Você é doida, filha? Meninas, fui buscar as coisas pro hot dog. Comprei dois pacotes de salsicha aurora. Aqui tem pão, aquela caixa é pão de hot dog. Aqui é a mostarda, ketchup. Põe na geladeira. E tem a maionese que tá em algum lugar aqui. Deixa eu ficar aqui. Aqui tem salsicha. A Duda tá ali falando mais que a boca, tá falando com o bichinho dela. E aqui eu tenho a maionese. E as coisas vão ficar aqui na minha mãe, porque na minha casa... Duda! As coisas vão ficar aqui na minha mãe, porque na minha casa não cabe mais, então vai ter que ficar aqui. Então essas foram as coisas que a gente comprou. Comprei creme de leite que ainda faltava pro brigadeiro. E comprei... Meu Deus, essa criança fala. E comprei os potinhos, ó, pra colocar ketchup.
mostarda e maionese. Comprei os três potinhos. Aqui tem... Peraí, lá que tem bolacha. Então essas são as coisas do hot dog e vou pra casa agora.